Fala galera, aqui quem está falando é Tiki, pra trazer pra vocês galera mais um vídeo aqui de New StarSocket 5 galera. E esse galera, vamos que vamos aqui ó, a gente vai jogar pela seleção brasileira aqui. Nosso primeiro jogo a gente ganhou de 2-0 aí contra a equipe do Equador. Agora bora pegar a equipe do Peru, a gente está ali com 3 pontinhos, a gente jogou só um jogo. Bora pular aqui ó, a gente foi muito bem aí no último vídeo. E aqui deixa eu dar uma olhada aqui ó. Aqui ó, treinador mais um, equipe mais dois, fãs mais três, patrocinadores menos. Nossa, me perdi em patrocinadores, hein? Fama mais quatro. Foi um desempenho muito impressionante contra o Corinthians. Muito bem, seus patrocinadores não estão satisfeitos por você ter recebido um cartão amarelo. Nossa, e se a gente receber cartão amarelo, a gente... Ah, entendi agora. Quando a gente faz alguma falta assim grave, a gente perde aí o. Qual nome que se diz? É. Coisa aí com nossos patrocinadores, então eu vou tentar ter mais cautelas aí no campeonato, galera. Bora ver isso aqui, ó. Gênio, essa foi a opinião do treinador do Corinthians sobre Tiki, super estrela do esporte, não há como pará-lo. Quando ele joga daquela forma, disse ele. Nossa, a gente tá praticamente tá jogando muito bem mesmo aqui. Galera, deixa eu ver, tem mais alguma coisa aqui, ó. Eu pensei que era dilema, mas não. Você encontra uma mulher atraente, mas ela não se impressiona com o estilo de vida. Tente comprar algumas coisas legais. Eu acho que eu sei o que é isso aí, galera. Porque a gente não tem. Nossa, deu uma bugada ali, ó. Senhora, é porque a gente não tem aí uma. Como é que se diz? É uma. Poxa, uma. Um, como propriedade, sim, uma propriedade. Porque a gente não tem, eu acho que a gente se tivesse, a gente já tinha arrumado aí uma namorada aí pra gente, mas a gente não tem, ou uma moto dessa aqui, ou um carrinho desse aqui. Nossa, eu já tô com aquele todo ali, galera, eu nem percebi, ó. Nossa, tô de boca aberta aqui agora. Então tem como a gente comprar essa moto aqui? Nossa, será que a gente. Não, galera, eu quero comprar, galera, eu quero comprar essa moto aí. Você deseja? Claro que sim, a gente tem agora ali uma motocicleta ali, nossa, uma motona ali, galera. A gente já compra nosso primeiro veículo, a gente não vai agora para os treinos a pé, galera. A gente vai de motoca ali, ó. Vão de motoca ali, a gente já vai chegar cedo nos treinos e treinar para ir para o jogo. A gente tá ali com 80 de energia, galera. Eu não vou treinar não, porque a gente vai jogar pela seleção. Então vamos que vamos pegar o Peru, vai ser fora, a gente vai viajar lá pro Peru. Nossa, bora ver aqui, ó. Nossa, aqui a camisinha. Nossa camisa amarelinha aí. Nossa amarelinha aí. Vamos que vamos aí contra o Peru. É isso aí, vamos que vamos aí contra a seleção do Peru. A gente vai jogando. Nossa, cara, no banco de novo, galera. Aí não, né, galera? Bota o de titular aí, pô. Vim aqui pra jogar. É, tô no banco, galera. Então, ó, vou pular aqui, galera. Tem como a gente pular ali o jogo. Eu quero ir já pra ação. Já quero ir pra ação. É o quê? F5. Então, bora. Deixa eu apertar aqui. Pronto, ali você deixa, claro, deixa eles pular. Pronto, a gente entrou ali aos 58 minutos do jogo. A gente tá ali no ataque de centroavante, tá jogando de centroavante aqui pelo esporte, então a gente tem que jogar aqui pelo meio, ó. Pelo meio aqui, ó. E aqui na frente, ó, toque de bola ali pra ele de lado. 60 minutos, 60 e pouco minutos de jogo ali, ó. Bora pedir aqui na. Nossa, saí da bola. Já fiz besteira ali, já comecei fazendo besteira aqui no jogo. Olha o Peru ali na frente. Eu nem percebi, galera. Olhei agora o placar e tá 2-1 pra gente ali no jogo. A gente tá conseguindo uma vitória ali, ó. Então bora. Nossa, não deu ali pra gente sair correndo ali pelo meio deles. Bora tentar fazer um golzinho. Um golzinho aqui pra gente, porque a gente já. A gente em duas partidas pela seleção, a gente pode já fazer dois golzinhos. Bora. Sai de cima da gente. Bora tentar invadir aqui a área. Bora tentar invadir a área. Nossa, tá rádio, o jogador deles ali, a gente consegue fazer um golzinho pra gente. E é 3-1 ali em cima aí da equipe do Peru. Jogador deles estão muito em cima ganha, galera. Tô vendo aqui. Mas a gente consegue ali fazer um golzinho ali, ó. A gente já faz nosso golzinho aqui, tô falando, já tô feito, já fiz o golzinho meu ali, ó. Eu já quero fazer um gol pro jogo, pro seleção, né? Tá muito bom. Um gol pro jogo, a gente fazendo ali. Já dá uma moral ali pra gente. A gente pode ir pra, quem sabe, ir pra Europa ali. Um Real Madrid, um Barcelona. Um Atlético de Madrid, quem sabe, um Juventus, um Bayern de Munique, será? É, pode ser aí. A seleção brasileira é uma vitrine aí para a Europa. A gente foi mal ali em agressividade. Eu não entendo porque a gente vai bem, mas. O Peru, ele deu 4 chutes contra. Nossa, a gente deu 3 chutes. Tá bom, quero ver isso mais.
que surra ali no Peru. Bora ver aqui, ó. Nossa nota foi 9.1. É, tá bom, galera. A gente entrou ali aos 51 minutos de jogo. Bora ver aqui. A gente vai jogar agora aqui contra o Botafogo. Eu acho que vai dar tempo a gente trazer contra o América, galera. Então vamos que vamos aqui logo pro jogo. Aqui, ó. Treinador mais 3. Equipe mais menos 1. Fãs 0. Patrocinadores mais 3. Fama bem também. Nossa, me esqueci de novo de ler um negócio ali. Não, também eu tô indo rápido aqui pra gente pro jogo. Aqui a equipe. E bora fazer um treino. Bora ter que fazer um treino de. A gente foi bem lá de passes aí no último vídeo, galera. Então, ó, velocidade não, categoria. Bora treinar categoria. Que categoria, galera? Categoria é sempre bom, hein, galera. Desarme, drible. Bora em drible. É, bora em drible aqui um pouco. Bora ver aqui. A gente tem que passar ali por aquele negócio ali. Nossa, tem que ser com a bola. Tem que ser com a bola. Bora, bora. Já perdi um pouco de tempo ali. Eu acho que tá tempo. Vamos que vamos. Vamos que vamos. É. Pensei que ia ser mais difícil, mas conseguimos ali. Bora pro jogo agora contra o Botafogo. É, me esqueci já aqui, ó. Bora pular aqui logo. A gente vale com 60 e pouco. Aqui não. Aqui a gente é titular absoluto ali. Que é isso aí? O treinador não quer. Ah, é porque eu apertei aqui sem querer aqui. Porque ele tá pensando que eu tava querendo mudar ali a formação. Só que pode mudar ali a formação é o capitão. A gente não é capitão ainda por enquanto, mas vamos que vamos aí em busca desse. A gente já é o maestro do time aqui, com certeza, porque a gente dá altos ataques aqui. Se a gente não fizer gol, a gente... Nossa, o ataque do Bot... Nossa, o Botafogo ali quase quebra o placar ali contra a gente. Bota tentar ganhar essa bola aqui. Nossa, não deu ali. Nem ganhar a bola de cabeça, ó. Pedir aqui. Boa, uma bola aqui pra gente. Bora tentar aqui sair correndo. Será que a gente consegue fazer o gol daqui, galera? Será? Será? Nossa, ótima defesa ali do goleirão ali da equipe do Botafogo. O toque, nossa, perdi a bola. Nossa, era uma bola pra gente... Perfeito ali na frente, galera. Pedi aqui na frente. Pedi aqui na frente. Nossa, desarmada ali, ó. Escanteio. Quem é que bateu escanteio? Quem é que... Aqui, ó. Pedi aqui. Nossa, e cruzamento. Pensei que ia sobrar ali pra gente. Não soprou. Tocou aqui na gente. Ele tocou ali pra trás. Não deu pra gente pegar a bola. Nossa, tô vendo aqui o jogo tá muito frenético aqui contra o Botafogo. Bora tentar fazer esse golzinho, ó. Toca aqui na frente pra gente, nosso companheiro. Nossa, ele perdeu a bola. Nossa, pensei que ele ia segurar a bola ali pra gente passar aqui na frente. Nossa, falta ali na gente. Pedi aqui, ó. Pedi aqui, ó. Aqui, ó. Toca em mim. Toca em mim. Nossa, aqui, cara. Toca em mim ali, ó. Não tocou. Então vamos que vamos pra esse jogo. 30 minutos de jogo ali contra a equipe aí do Botafogo. O jogo tá truncado ali. Tô pelo que eu tô vendo aqui. Tá difícil, hein, galera. Tá difícil aqui. Tomara que no segundo tempo a gente volte bem ali e faça o gol da vitória, cara. Nossa, toda tentar o chute ali de longe não deu muito certo. Nossa, nossa, cara, tá difícil aqui pra mim esses toques de bola que toca de lado ali, eu perco a bola. Olha o chute ali, pegou a bola. Nossa, quase que eu pego ali a chutar ali também. Ah, vai acabar o primeiro tempo. 0-0 aí contra a equipe do Botafogo. O jogo truncado aí no primeiro. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, ó. Tá truncado mesmo. A gente deu dois chutes, eles deram um ali no time da gente. Vamos que vamos para esse segundo tempo. Nossa, me esqueci de dar o carrinho aqui, ó. Nossa, que jogo chato. O Botafogo tá apertando muito ali. Tá totalmente ali no ataque. A gente não tá conseguindo se jogar muito bem aqui o jogo. Pode ver ali, ó. Mais um ataque ali do Botafogo. Ali o chute de longe. Faz uma ótima defesa ali no nosso goleirão. Olha o lançamento lá na frente. Lá. Tocou na gente aqui. Beleza. Vamos que vamos aqui. Nossa, o cara tá correndo mais que eu, galera. Que é isso? Sai. Sai. Sai de cola. Sai de mim. Sai. Conseguindo driblar um ali. Bora tentar fazer o gol da vitória, galera. Bora tentar fazer o gol da vitória. Pode ser o gol da... Nossa! Chute torto. Ia ser o gol da vitória ali. Não... Deu ruim ali pra gente. Só faltou ali, saiu um bom chute ali. Nossa, quase que a gente consegue ali um contra-ataque ali no carrinho ali, ó. Toque de bola aqui no meio. Bom desarme, desarmei dois ali. A gente tá jogando muito aqui no jogo. Bora pedir aqui na frente, não vai dar muito tempo. Chutou pra fora ali. É, eu acho que a gente vai ficar no empate, hein. Vamos chegar no empate ali, ó. Bora pedir aqui, ó. Nossa, passou. Ganhei. Aqui, ó, na frente. Boa. Nossa, no... Nossa, galera, no chute a gente não consegue chutar, é. Ficamos em um empate aí contra a equipe do Botafogo. É, roubada de bola, 5 rápido. Nossa, a gente roubou 5 bolas ali. Posicionamento menos 2. Passe curto menos 7. Chute longo mais 1. É, jogo muito equilibrado aí contra o Botafogo. Bora ver aqui. A gente vai pegar agora aqui, galera. Vamos pegar agora aqui a equipe do América Mineiro. A gente perde a liderança ali. Estamos ali com 16 pontos ainda. 8.8 aí no jogo. Bora que vamos, que vamos dar tempo a gente fazer um joguinho ainda. Bora pular aqui, ó. Bora ver, ó. Treinador mais 2, equipe menos 1, fãs menos, mais 5.
fazendo nada, fama mais nada, um bom desempenho contra o Botafogo, mas só tá faltou a gente ganhar o jogo. Bora ver aqui, ó, dilema fãs, temos dilema treinador e fãs, galera, bora, e treinador, galera, porque a gente tá precisando ali dar moral ali pro treinador, a gente não jogou muito bem esse jogo aí, tem como a gente fazer um treino, cara, tem como a gente fazer um treino ali, deixa eu ver. Treino, não, não vou fazer um treino não. Vamos que vamos, você não vai comer mais um tempo ali, ó. Vamos pegar o América aí. Vai ser dentro da nossa casa aí com a nossa torcida. Vamos que vamos aqui, a gente tá precisando da vitória. A gente vem do empate que não era pra ter acontecido. Botafogo jogou muito, galera. Botafogo jogou muito lá, ó. A gente já ganhou a bola aqui, ó. Já tocou aqui na gente. Bora tentar levar ali pra linha de fundo. Tentar cruzar essa bola na área. Bora tentar cruzar essa bola. Nossa, desarmada ali. Ali vai cruzar ali, vai cruzar na área. Bora entrar aqui na área, tentar fazer o gol aqui de cabeça, ó. É, não deu muito certo, foi pra fora, não sei se foi eu ali que deu aquele cabeceio ali, mas eu acho que foi eu ali, tô muito torto ali pro lado ali. É, vamos que vamos, a gente começou bem aqui, já começamos no ataque, mas vem ali a equipe do América Mineiro, tocou de, nossa, falta ali, ó. Cadê, ó, parece, galera, aqui, ó, boa aqui, meter aqui na gente, passar aqui, sair correndo aqui na diagonal, tirar desse aqui, bora tentar fazer o gol da vitória, nossa, quase que eu ia dar a bola ali ao cara ali, ó. Mas consegui se sair bem, olha o chute, pegou, nossa, lagou no nosso pé, eu perdi. Vacilei ali agora, hein, vacilei muito ali, ó. Bora tentar fazer gol de cabeça, sobrou, nossa, eu nem vi ali. A bola sobrou nas costas do goleiro aí. O jogo tá muito equilibrado aqui contra eles. Bora... Nossa, então, esse cara tá, sei lá o que esse cara quer fazer. Mas que eles querem resolver o jogo sozinho, galera. Eles não tão querendo jogar comigo. Bora, a gente já ganhou uma bola aqui, ó. Nossa, os caras tá apertando muito aqui o jogo, hein. Já sai de plano todo mundo ali e chutou pra fora. Nossa, vamos que vamos. Tá pra gente fazer esse gol aí, ó. Já tá quase. A gente já tá quase entrando ali. Reta, reta ali com o goleiro. Nossa, ele tocou em mim. Eu pensei que era no outro ali. Tem aqui na frente. Nossa, goleiro. Até o. Nossa, eu pensei que ele não ia tocar, não. Até o botão aqui que eu tô pedindo, ó. Não tá querendo pegar. Agora deu ruim aqui. É, intervalo de jogo ali. A gente não. Tá conseguindo encaixar um ataque bem firme ali para abrir o placar, galera. O América aí não tá jogando bem, galera. O América não tá jogando bem. É a gente que não tá jogando bem mesmo. É a gente mesmo que não tá jogando bem. A gente tem que se encaixar esse ataque aí. Não sei o que aconteceu. Parece que deu uma crise de ataque agora no time da gente. Vou pedir aqui, ó. Toca aqui. Passe. Na frente. Toca em mim. Nossa, os caras tá tocando muito na frente, galera. Não tô conseguindo alcançar o ritmo dessa bola, não, hein. Não tô mesmo. Ó, tem um contra-ataque aqui pra gente. Bora pedir aqui na frente. Ele tocou de novo errado. Nossa, esse cara tá ruim demais. Esses caras aí, galera. Esse cara tá muito ruim. Bora tentar fazer esse gol da vitória. Bora tentar fazer esse gol da vitória. Bora tentar fazer esse gol da vitória. Vamos que vamos, time. Vamos que vamos, time. Nossa, esse cara tá muito. Sai, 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 sai. Vai entrar aqui na área pra tentar fazer. Nossa, que puto. Foi eu que errei ali, galera. Eu puxei muito a alavanca pro lado e não consegui fazer o gol. Esse, eu acho que esse jogo aqui, galera, o pior jogo, pode ser, não pode ser o pior, mas pode ser um dos piores jogos aí que eu joguei pelo esporte, galera. A gente não tá jogando bem aqui no jogo, o América não tá jogando nada, galera, a gente que não tá jogando mesmo, a gente, nossa, uma falta ali, ó, deixa eu cobrar essa falta, tomara que ele faça, né, ele tocou ali de lado, peguei aqui na frente, não, muito forte, é, não conseguimos a vitória aqui. Contra o América Mineiro, era um jogo pra gente ganhar, posicionamento menos 3, passe curto menos 1, é, finalização, nossa. A gente não jogou nada, a gente só deu um chute, agora foi aquele chute lá que eu dei. É, beleza, a gente posso bora até a gente completamente. Nossa, galera, que jogo horrível aí. Contra o América Mineiro, o São Paulo ali pega uma vantagemzinha ali. Nossa, 6.0, a gente jogou mal demais aqui. É, bora esfriar a cabeça no próximo jogo aqui. Nossa, dois empates consecutivos aí no campeonato. Próximo jogo aí, ó. Vamos pegar o Vasco. São nós, São Paulo, que é o líder. Vai ser difícil contra eles. É, tomara que a gente jogue bem contra eles dois aí. É, galera, eu trouxe três jogos aqui no vídeo aqui. Um jogo pela seleção, dois jogos aqui pela Série A. Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Pedindo deixa a vocês. Se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe na rede social, galera. Joga com seus amigos. E até o próximo vídeo. Fui!